I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this. Ué, não tá saindo o som do jogo? Oh, meu Deus, desativar aqui. Ativo novamente, não tem problema. Deu um pouquinho de problema no som do jogo, mas já voltamos. E aí, pessoal, tudo bem? Aqui quem fala com vocês é o Auro. Pessoal, estamos aqui novamente com Assassin's Creed Valhalla, tá, pessoal? Estamos onde paramos no episódio anterior, tá? Hoje vamos dar início, né? A gente vai para mais uma região. A gente acabou conseguindo, né, conquistar a Anglia Oriental. Aí, episódio passado, né, vídeo passado, a gente acabou fazendo umas missões mesmo por aqui no acampamento. Acabamos liberando esse ponto aqui, tá? Bastante missões acabamos por fazer, tá? Hoje vamos, então, eu vou ali falar na mesa de aliança e a gente vai estar, então, partindo para uma nova aliança, beleza? Vamos seguir então a nossa pequena história, tá? Por isso que eu coloquei o título do vídeo, né? Novos Horizontes, porque a gente vai para novos lugares, tá? Então, se bora, vamos lá para casa comunitária, que eu estou indo para um lugar totalmente diferente. É para cá mesmo? Ah, o que que é isso aqui? Cadê a casa comunitária, gente? Ah, tá pra lá, casa comunitária. Tô indo totalmente longe do negócio. Vamos voltar. Tô indo bem longe da casa comunitária. Mas não tem problema. Tá? Se você caiu de paraquedas no vídeo, né? E fica até o final. Acompanha aqui o vídeo da Assassin's Creed Valhalla. Creio que você vai gostar bastante. Deixa eu ver se o som tá sincronizado. Tá sincronizado, beleza. Então fica até o final do vídeo, tá? Se você gostar do conteúdo, se inscreva, comente, compartilhe, assim você me ajuda demais o crescimento do canal aqui também, né? E não perde os próximos vídeos de Assassin's Creed Valhalla, beleza? Vamos aqui então para a mesa de alianças. Vamos falar com ela. Opa, peraí, tem coisa. Eu não vou ler isso aqui. Eu não vi que tinha coisas pra cá, hein? Ah, aqui deve ser o quarto do Sigurd, né? Vamos falar com ela então. A notícia do nosso assentamento em expansão chegou a ouvidos distantes. Então olhe por aí, vai encontrar novos rostos. Me mostra o mapa de aliança. Tudo bem com você? A gente pode fazer uma missão pra ela. Ou ver os mapas de aliança. O que que a gente faz? É uma missão secundária. E agora, hein?
Vamos fazer a missão dela, pessoal. Vamos ver o que ela vai querer. Randvin, você está bem? Parece meio distante. Estou. Só meio cansada, mas bem o suficiente. Vamos dar uma olhada no mapa? Só se você me contar qual o problema. Ah, acho que eu me sinto meio presa. Nesse lugar, nesse assentamento, nessa vida. Não posso ajudar com sua vida nesse momento. Mas posso te tirar desse lugar. O que me diz? Não sei. Tem muito trabalho a ser feito ainda. Para. Esquece as alianças e a responsabilidade por algumas horas. A gente podia dar uma volta até Cambridge ou algum lugar aqui perto para mudar de ares. Parece agradável. E longe demais para eu considerar agora. Mas agradeço, Eva. Talvez outra hora. Então, do que é que precisava? Vamos para Cambridge. Vamos com ela. Vamos fazer essa missão dela, pessoal. Depois eu volto aqui para a mesa de alianças, tá? Tira uma folga, Hanvi. Vamos partir para Cambridge. E você aproveita e sai desse lugar mofado. Quer dizer ir agora? Já? Claro. Você disse que estava cansada disso tudo. Então, por que não? Estica as pernas e respira ar puro. Eu pedi por isso, não foi? Tem razão. Vai na frente, Eivor. Beleza, temos uma nova missão. Leve Randvi até Cambridge. Vamos lá então, onde que é a cidade mesmo? É, não é tão longe, tá? Não é tão longe. Eu não sei se eu der viagem rápida, eu não sei se ela vai com a gente. Vamos fazer o teste. Ah, lembrei dessa cidade, lembrei. Vamos fazer a viagem rápida. Bugou o cursor da viagem rápida. Mas não tem problema. Não tem problema. Certo. Ela não veio com a gente? Putz, eu vou ter que voltar a pegar ela. Ela não veio com a gente. Putz, não tem problema, não tem problema. Não tem problema. Cadê ela? Vou ter que ela pegar. Pensei que ela iria. Hoje não vamos pegar o Draco. Essa viagem é para nós. Só. Ah, cadê ela? Hoje não vamos pegar o Draco. Nossa, vou ter que ir a cavalo. Essa viagem é para nós. Só eu e você. Algum problema nisso? Nenhum. Desde que eu pegue um pouco de sol e ar, para mim está ótimo. Eu passo tempo demais na casa comunitária. Vamos ter que cruzar o rio em algum momento para entrar em Cambridge. Se você sabe de um jeito melhor, eu adoraria se me contasse. Nadar não seria uma opção? Nadar? Eu não sei. Isso foi uma brincadeira? Um barco ou cavalo sempre caem bem, mas não me oponho aos métodos mais tradicionais. Tá, não tem problema. Vou fazer o seguinte, a gente vai ter que ir a cavalo até lá. Tá? Eu consigo fazer o seguinte. Eu consigo vir até aqui. Né? Ou eu já atravesso aqui, eu volto, eu tento atravessar por aqui, ó, por onde tem algum lugarzinho para eu atravessar. Aí eu venho por essa costa mesmo, né? E depois só atravesso a ponte, é o que eu vou fazer. Acho que vai ser o caminho mais perto, pessoal. Vamos lá, vou voltar. Eu vou estar fazendo ele então. Beleza? Beleza. Então vamos lá, vamos seguindo. Eu sei que deve ter alguma coisinha pra cá, ó. Você tá ouvindo? Pelas bolas de Thor! O que está acontecendo lá? O cavalo ele nada, né? Eu habilitei o negócio dele pra nadar. Tá, vamos dar a volta aqui, ó. Que eu não sei o que é, mas temos uma estrada aqui. Vamos seguir por ela, então. Vamos seguir por ela. O jogo é bonito, hein, gente? O mapa do jogo, tudo. O game tá lindo, lindo, lindo.
Os Assassin's Creed RPG, todos eles são bonitos, tá? Eu, praticamente, eu gostei muito mais do Origin em questão de paisagem, tá? Eu achei o jogo muito mais bonito do que o Odyssey e o Valhalla, tá? Isso é coisa minha, tá bom? Mas todos eles são muito bonitos. Então, lindos, lindos, lindos. São muito bonitos, viu? O que é isso aqui? Depois eu vejo, tá? Não vou interagir com isso agora. Não vou estar interagindo. Temos uma estradinha aqui perto. Eu acho que eu consigo seguir por ela, hein? Ih, temos lobo. Corre. Este lugar é mesmo lindo. Eu nunca vim tão a leste do assentamento. Que horrível, não? É horrível ter segurança? É horrível viver em um cercadinho e ouvir você e os batedores contando histórias sem nunca se aventurar fora dele. Deus, está sentindo o cheiro? A terra e o ar, é muito bom estar aqui. Ah, que bacana, que bacana. Muito show, hein? Paisagem muito bonita. Essa paisagem da Inglaterra também é muito bonita, hein? Paisagem da Inglaterra. Ele era meu irmão. Eu não quero saber quem era o seu irmão, não, filho. O problema era dele. É, agora é só a gente ir reto, viu, pessoal? É só a gente vir reto. Opa, tem uma cidadinha aqui. Ah, é aquele castelo, aquele forte. A gente já veio nele. Eivor, ali, o que é aquilo? Foi pra cá que o exército de verão recuou quando Cambridge foi perdida. Parece que eles já se reacomodaram na cidade. Sei, sei. Conheço muito bem esta terra pelos mapas, mas ver ela pessoalmente é deslumbrante. Uma maravilha romana. Não vou me esquecer tão cedo daqui. Top. Bom demais, hein? Top demais, pessoal. Chegamos novamente a Cranbury. E vamos lá. E aqui chegamos. Bem-vinda a Cambridge. Vamos começar indo para a casa comunitária. Ah, é maior do que eu imaginava. Rústica, amadeirada, bela. E tudo parece bem novo. Liderados pela Soma, o Exército de Verão transformou um pequeno vilarejo nesta cidade. Eles queriam um ponto comercial perto de Lundam e uma base para lançar incursões contra o Wessex. Impressiona, sim. E algumas ideias arquitetônicas daqui são interessantes. Muito show. Viagem é bacana, hein? Gostei da viagem. Vem, minha filha, vamos lá, vamos pra casa comunitária. Sim, é eu mesmo. Eivor, marca de lobo. Já fazia um bom tempo que eu não via a sua cara por esses lados. Acho que te conheço. Um dos homens leais da Soma. Magnus, certo? Já, boa memória. É bom te ver de novo. Essa é a Handve, uma boa amiga e uma grande guerreira. É um prazer, Handve. Parece que Eivor tem preferência pela amizade com belas mulheres. Quer saber? Eu notei a mesma coisa. Eu esperava mais gente circulando, Magni. Aconteceu alguma coisa? Soma reuniu os guerreiros e foi com eles para o oeste. Ela pretende abrir uma nova rota comercial com Oxford. Só agora, em tempos difíceis, eu descobri que não sou o líder substituto que eu deveria tentar ser. Por que tempos difíceis? Ah, um bando de arruaceiros acampou aqui perto. Ao leste, nas margens da água. Eles atacam que passam pelo rio ou pela estrada. E a notícia se espalhou rápido. Está espantando os comerciantes. Isso pode comprometer a cidade se continuar por muito tempo. Já me comprometeu. Os desgraçados roubaram meu cavalo ontem de manhã. Fico feliz em ajudar. Não temos tempo para isso. Vamos ajudar ele, né, pessoal? A gente já ajudou essa cidade mais uma vez. Foi o primeiro lugar que a gente fez aliança no game, né? Vamos ajudar. Eles são muito gente boa, o pessoal da região. Então o que você Nós vai... Nós podemos cuidar deles, Magni. E se não acharmos seu cavalo, vamos roubar outro pra você. Ah, isso me deixaria mais tranquilo. Eu não tenho nada pra oferecer por esse favor, mas os bandidos certamente terão. Peguem o que quiser deles. Ótimo. Considere o problema resolvido. Eivor, venha. Temos uma incursão pela frente. Beleza. Pra onde que é que a gente vai ter que ir? Ah, não é nem tão longe. Dá pra gente ir a cavalo de forma tranquila.
Vamos seguir a nossa amiga. Cadê meu Pocotó? Você nos colocou em uma briga, Huntley. É isso que você considera um passeio agradável pelo país? Deve ser, sim. Até eu me surpreendi. Um único dia longe da sua mesa e você já está sedenta por sangue. Você deve conhecer bem esse desejo, não? Eu sempre quis sentir o mundo do mesmo jeito que você e agora eu vou... A não ser que você tenha planos mais interessantes para hoje. Vamos ajudar o Magli e varrer esses bandidos. Mas não se precipite quando acharmos eles. O clã do Corvo precisa da sua mão firme. Sim, claro, nobre líder. Seguirei suas ordens ao pé da letra. Se eu não te conhecesse, diria que você está me provocando. Ah, certamente não, Eivor, marca de lobo Drenger do Punho de Ferro. Eu jamais provocaria alguém com tanta autoridade. Ela tá brincando demais com ele, hein, pessoal. Ela tá brincando demais com ele. Vamos seguindo. Vambora, minha gente, vambora. Provavelmente eles estão pra lá, ó. É pra cá, nessa... Ah lá, tem fumaça ali, ó. Os bandidos acampados. Vamos lá, fique perto e faça o que eu fizer. Implicar e fazer cara feia para o horizonte? Exatamente. Elimine os bandidos. Tá, eu quero ver quantos tem. Tá, eu vou chamar o nosso corvinho. Seja meus olhos, Sunin. Pra desvendar os mistérios. É, tem um pouquinho de bandido, hein, gente. Tem um pouquinho de bandidos. Vamos pegar esses laterais primeiro. Eu não sei se... Aí... Já me sinto mais forte. Putz, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Nossa, veio todo mundo pra cá, hein? Puts, velho. Como é que eu... Ninguém viu. Muito bom. Aí. Não tenho pena de você. Nossa, matei o grandão. Toma. Parecia que você queria brigar. Então vamos. Toma. Cadê o outro? Tô querendo brigar também, já que ela começou a briga, ué. Cadê o outro? Toma. Ah, consegui desviar. Nossa, o Z tá sincronizadinho. Cadê o outro? Que bonito, hein? Calma, minha filha. Vou saquear os quitutes aqui, né? Vou saquear os quitutes. Calma, minha filha. Não vou no cavalo ainda, não. Tem quitutes. Moça doida. Aí, ó. Cheio de quitutes pra cá, ó. É, realmente... Não tem mais nada. Desculpa, pessoal. Siga a Rave enquanto leva o cavalo. Cadê o meu Pocotó?
Vem cá, filho. Voltei. E aí, Rodrigo, tudo bom? Calma, minha filha, espera aí. Comenta pra mim como tá a qualidade de som e imagem, fazendo favor. Isso foi incrível, Igor. Nós somos os defensores de Cambridge. Você sabe de mais alguma cidade que precisa ser socorrida? Não acho que já... 10 de 10, valeu. Para um dia só, é melhor voltarmos ao assentamento. Ou nós dois podíamos beber para comemorar a vitória. Em casa, Tecla tem hidromel e cerveja de sobra para nós. Eivor, o nosso passeio mal começou. Veja uma taberna para nós e vamos relaxar um pouco. Vamos devolver o cavalo. Se a sua vontade não passar, vamos procurar. Sim, tô transmitindo lá na Verdim também. Se puder dar uma olhadinha lá pra mim e ver se tá saindo 1080p pra mim, fazendo favor também. Não sei por que as outras saíram 720p lá. Magni, seu problema com bandidos acabou. É mesmo? Muito bom. E acharam o meu belo cavalo? Seu cavalo está lá fora, te esperando. Graças aos deuses, ele está bem. Obrigado a você, Eivor. E sua amiga Handvik, que perdi de vista. Ela deve estar por aqui. Cadê ela? Olha só isso. Alguém está com sede. Ah, competição. Está decidida a ficar bêbada? Estou decidida a te ver encher a cara. Vamos, tá com medo de ser superada? Para ser sincero, um pouco. Tá em 720 ainda? Ah, não sei porque tá em 720 na plataforma, viu? Realmente eu não sei falar porque tá aí, mas não tem problema. Ainda tá bonito, não tá? Beleza. Vamos encaixaçar então. Vamos lá, vamos encaixaçar com nossa amiga. O que você pretende? Vamos ver quem bebe mais, você ou eu? Marca de lobo contra a dama da mesa. Hunt, dá pra inventar algo melhor que dama da mesa. Rainha do hidromel, então. Muito bem, vamos em frente. Tá bem? Vamos beber. Ótimo. Vamos beber, Skol! Vamos tomar. Errei. Vamos lá. Rapaz, menina, tá rápido, hein? Errei bem no último. Mas Hunt se saiu melhor. Cara, ela não erra. Putz. Errei. Perdi. Perdi de novo. Cara, eu não tô ganhando uma competição de bebida no game. Beber mais, eu me afogo. Ha! Eu sou a rainha do hidromel, matadora de lobos e barris. Eu falei que ia te fazer beber até cair. Então, tá satisfeita? Minha cabeça não para de latejar. Mais que satisfeita. Agora venha, vamos nos revigorar pegando ar no caminho pra casa. Só vamos fazer mais uma parada. Ah, Handvi. É uma torre afundada perto de uma cascata. Não é longe de casa. Vamos só dar uma olhada e você se livra de mim. É perto do ponto mais alto de uma colina, logo ao sul do assentamento. Deve ser fácil de achar. Certo. A última parada, então. Talvez não dê para perceber, Eivor, mas eu estou animadíssima. Dá sim. Já vai embora?
Meu filho, eu acabei de perder a competição de bebida aqui. Volte quando quiser. Talvez eu tenha que voltar, Magni. Obrigada por tudo. Deixa eu pegar o cavalo. Vem cá, minha filha, sobe no cavalo. Vamos guiar. O Ministério da Saúde adverte: se for andar no meio da selva, né? No meio do mato, à noite, embriagado, a cavalo, não cavalgue, tá? É muito perigoso. Tá, vamos embora. Acho que você pode ter partido o coração do pobre Magni. O que posso dizer? Não foi o primeiro e não será o último. Seu título é Randvi. Matadora de bandidos, parte corações. Oh. Carrego esse nome com orgulho. Suniva falou desta torre para mim. Um lugar desolado, mas tranquilo. Estou ansiosa para ver. Depois de um dia cheio de ação, até que enfim você quer relaxar. Eu preenchi minha cota de aventura. Hora de descansar. Bora lá, vou lá pra torre que ela quer conhecer. Vambora, minha gente, vambora. Vou dar uma olhadinha lá na torre. Eu estava me perguntando. Você e Souma, tinha algo a mais na relação entre vocês? Você falava dela com um brilho diferente nos seus olhos. Nós ficamos muito próximos, muito rápido. É disso que você fala? Ô, soldadinho. Acho que é pra cá, hein. Por acaso aconteceu algo entre vocês? Que tipo de pergunta é essa? Foi inocente. Inocente como um recém-nascido. Nada aconteceu entre nós. Essa é a minha resposta. Isso é meio... Não mesmo. Se ela assistisse o canal aqui, o Auro BR, ela veria que só foram momentos de planejar a guerra e conquistar a cidade. Não teve nenhum momento de carinho, algo a mais. Tá vendo? Se ela acompanhasse o canal, ela saberia. Isso é meio decepcionante. Se eu fosse você, eu teria provado a fonte. Eivor, cativado pela forte Auskona, que liderava seu exército rumo à vitória e à prosperidade, seria um casal notável. Olhe lá, aquela deve ser a torre. Vamos. É, lugar bonito mesmo, hein? Torre bonita. Não vou negar. Como diziam as histórias da Suniva. Consegue imaginar como era logo que foi construída, centenas de invernos atrás? Às vezes, quando eu olho para o mapa, eu imagino exércitozinhos cheios de pessoinhas atravessando a terra. E agora, olhando essas ruínas, imagino as pessoas de antigamente, como elas viveram sem saber qual seria o futuro dos seus monumentos. Você tem uma imaginação fértil. Quero ver a paisagem lá de cima. Vamos? Vá em frente. Vamos. Vamos lá. Tem coisa lá no fundo do lago. Me acompanhe. Cuidado onde coloca os seus dedos. Essas pedras estão velhas e quebradiças. Rapaz, a menina escala, hein? Vou acompanhar ela. Vamos acompanhando ela. Você escala bem para quem vive enrolando mapas. Você faz piada, mas eu já levantei estruturas de casas comunitárias e martelei as costelas de Drácaris. Minhas mãos estão acostumadas a trabalhar. Menina! Ora, olha só isso. Rapaz, calou rápido, hein? Rapaz. Ninguém se mete na minha vida. Totalmente. É linda essa paisagem. Me lembra da minha juventude na Noruega. Como eu subia as colinas além do bosque. Você tem coração de aventureira. Mal vejo ele atrás da mesa. Mas agora eu te vi escalar uma torre nessas peles, encharcada de suor. Eu era enérgica quando nova, caçando, velejando. Eu era uma criatura do ar livre antes de me tornar esta mulher séria e rigorosa. Fui casada a serviço da paz entre dois clãs. Um papel digno e nobre, mas não era algo que eu jamais tinha imaginado para mim. Você poderia ter sido uma boa guerreira independente, uma Jomsvikingur, livre para ir aonde bem quisesse. Eu também acho. Talvez a gente teria navegado lado a lado, cruzando o mar aberto, pilhando... Ou viajando.
Ou estaríamos em lados opostos no campo de batalha. Sem a paz do seu casamento com Sigurd, nossos clãs ainda poderiam estar em guerra. Sim, é verdade. Obrigada por hoje. Cada momento deste dia foi um sonho e eu não estou a fim de acordar. Então não acorde. Podemos ficar aqui o tempo que quiser. Sim. E isso foi? Ah, não. Eu... Me desculpe. Não foi certo. Não sei o que deu em mim. Não precisa se desculpar. Sigurd é seu irmão e eu... Eu te coloquei em uma situação complicada. O coração não faz política como a cabeça faz. Pode ter sido o hidromel, pode ter sido o ar. Mas não precisa se desculpar. Para isso eu estou sóbria. Mas a verdade é que eu... Me sinto assim há algum tempo. Eu gosto de você, Ivor. Eu sinto mesmo. Agora tem o momento certo. Gosto de você como amiga. Vixe, tem uma bica de sinuca, hein? Nossa senhora, olha o talarico. O amigo tá... O amor... Primeiro, pelo amor de Deus, não te pedi nada. Quero ver o trio. Olha o talarico que o amigo tá se desbravando. Indo conquistando o rei, outros reinos, outras alianças. Ele aqui, o maior passeio com a mulher do amigo. Meu Deus, que bica de sinuca. Primeiro, pelo amor de Deus, nunca te pedi nada, que eu vertei. Vambora, meu filho, vambora. Então vamos lá, então. Eu fico feliz em ouvir isso. Sinto a mesma coisa há tempos. Mas eu me proibi de pensar que isso pudesse acontecer. Muitas vezes eu quis te dizer... Quis falar dos meus desejos e do que estava no meu coração, mas o dever me impediu. Fale o quanto quiser. Este foi um dia valioso. A gente cavalgou, lutou, bebeu e riu. Você me mostrou seu mundo. Não com palavras, mas com atos. Atos são muito mais diretos que palavras. Que isso, meu filho? Que isso? Meu Deus! Não! Até que se prova o contrário, eles só se beijaram e dormiram. Olha lá, deu chá de sumiço nele. Ela deve ter voltado para o assentamento. Meu Deus! Que doideira! Tem um negócio aqui que eu posso estar pegando. Coletar. Aí, mapa do tesouro escondido. Meu Deus! Vai dar trip, isso aí, tô até vendo. Ah, pensei que era uma entrada. Tem nada. Ah, tem uma entrada aqui, ó. Não sei se vai dar tempo. Impactado? Será que tem bolsão de ar aqui? Então não vai dar tempo. Vamos, filho.
Pode pra superfície. Não, filho, não fica preso, não. Impactado? Eu tô super impactado. Eu acho que tem uma coisa nas cavernas aqui, hein. Dá uma olhadinha lá. Tem item lá. Não. Ui, não é possível. Ah, ah. Gente, eu tô ainda chocado com o negócio. É sério? Vai dar maior treta isso aí, vocês vão ver, certeza. Olha que lugar bonito, hein? Saquear. Bilhete de aventureiro. Quem quiser ler, só está pausando o vídeo, tá bom, pessoal? Eu sempre soube que ali tinha coisa, aqui dos dois é muito forte. É, caso de fato, tá parecendo aquelas novelas mexicanas o jogo, né? Opa! Bom, temos mais nada aqui. Vamos ver se eu tenho alguma saída por aqui, senão a gente dá uma viagem rápida, não tem problema. Não, vou dar viagem rápida para o assentamento. Vai ser melhor do assentamento. Vamos lá então. Inclusive já tem corte pro programa do programa de amanhã. Não perca às 7 da tarde, Casas de Família. Totalmente, totalmente. Meu Deus. Eu tô impactado aqui. Pessoal, eu tenho. Eu vou dar uma olhadinha aqui então. Isso eu tenho. Opa! Interessante, interessante. É bonito isso aqui, hein? Deixa eu dar uma olhada nele. 7 da tarde? É, eu entendi 7 da tarde, desculpe. Perdoai. Bom, temos bastante coisinhas. Isso aqui eu não sei como desbloqueio. Habilidades. Eu tenho 8 habilidades. Eu lembro que eu tô vindo pra cá, ó. O que é isso aqui? Olho. Ué. Caminho do Corvo, furtividade. Opa, gostei. Gostei, aumentar minha vida. Treinamento, resistência a veneno, seria bacana. Resistência. Reduz o dano de todos os ataques leves. Muito show. O que é isso aqui? Verta é com uma mão. Com a mão, segure livre. Segundo o anjo de fim. Não entendi, mas não tem problema. Deixa eu vir pra cá. Isso aqui que eu tenho. Fúria intensa. Eu gostei desse também. Tem que. É, cara. Não perdoo. Vixe, né? Nem vou responder. Nem vou responder. Nem. Deixa eu ver o que esse menino tá vendendo aqui. Que bom te ver.
Verloge, eu quero um contrato. O que você tem para hoje? Olha, que da hora! Da hora, montarim. Isso, ignora mesmo o seu espectador mais estimulado. Nossa, é o meu lindo, já te falei isso várias vezes. É o meu lindo. É que eu tenho que fazer contrato. Obrigada. Tenho certeza de que nos veremos em breve. Vou fazer um contrato dele. Não fiz até agora nenhum contrato. Eu quero um contrato. Você tem um contrato pra mim? Meus agentes não foram feitos para realizar essas tarefas. Já você sabe lidar com o perigo. Contrato. O Duque. Vamos aceitar esse contrato. Pode ser o lucro de outro. Eu mesma faria, mas alguém tem que ficar parado por aqui e parecer ocupado. Vamos rastrear a missão. Preciso ir andando. Vamos fazer essa missão, tá, pessoal? Siga em frente, continuarei aqui. Isso mesmo. Ué? Missões. Onde que é no mundo? Essa missão. Ah, ela tá... Não tá muito pertinho, mas a gente consegue dar uma viagem rápida e a cavalo. Consegue dar uma viagem e ir a cavalo. Vamos fazer isso então. Ai, meu santo. Deixa eu ver o meu pocotó. Depois eu quero ver o corte, hein, Rodrigo. Tô entusiasmado pra ver o corte. Tô super entusiasmado pra ver o corte. Corte Maker. Mate o alvo. A gente vai ter que matar o alvo. Então vamos lá, vamos embora. Eu não vou te ajudar não, moça. A gente tem um carinha ali, ó. Temos uma aldeia aqui. É, uma cidadinha. Vai, Sunim. Vai, Sunim. É, tá falando que tá aqui, mas não tá localizando. Cadê a empatia? Meu filho, nessa época não existe empatia, não. Preciso me disfarçar aqui. Ainda mais nessa época? Ixi, não existe empatia nessa época. Ele vai me ver. Cadê esse Duque? Achei. Aqui, ó. Aqui eu tenho visão dele, ó. Puts, velho. Mexe na cabeça. Vou te dizimar.
Vem cá. Olha, se cura. Contra-ataque. Vem cá, vem cá. Toma. Vamos te cortar. Toma, meu filho. Executar. Ó, tem item aqui, hein? Contrato do Duque concluído. Nossa, só 5. Ô, miséria, hein? Ofertas, quem quiser ler o texto, a pessoa só está pausando. Que miséria! Nossa, muita miséria, hein, de contrato. Pô, pensei que o cara ia me dar muito mais. Maldade, hein. Muita maldade. Tá bonito o personagem, hein. O pono dele, tá muito bonito. Tirar o manto. Deixa eu conversar com ele de novo. Saudações. Ver loja. 69? Caramba, eu tenho que fazer muito contrato. Brasa de réu, braço esquerdo. Está com a nossa runa da lealdade para a próxima vez. Quero um contrato. Você quer um contrato para mim? Finalmente, vou fazer outro. Alguém de confiança para realizar alguns serviços. Será que contém a dificuldade do... Cara, tem muito contrato, só que ele não fala tanto que... O tanto que... Então não fracasse, senão vou falir, sem pressão. Sair da loja. Preciso ir, até breve. Adeus por enquanto. Pô, maldade, hein? Nossa, é longe a missão. Caramba. Tá, vou ter que dar viagem rápida aqui, eu venho a cavalo, não tem problema. Não temos problema. Eu vou a cavalo. Só vou dar, pegar aquele item ali pra farmar. Deixa eu lá, deixa eu subir aqui rapidão. Só pra farmar. Aí, menino Johnson. Vou chamar o Bocotó agora. Ou tem outro ali? Muito bom, minério de ferro, chamar o Bocotó. E vamos lá, vambora, minha gente. Ah, eu não vou ficar descendo toda hora do cavalo, senão eu vou perder muito tempo. Senão eu vou perder muito tempo. Abre.
É, compensa eu cortar por aqui mesmo. Compensa eu cortar por aqui. Opa, temos uma igreja ali. Bonita a igreja, hein? Lugar grande. Olha, eu não assaltei o lugar ainda. Depois a gente pode assaltar ali num próximo vídeo, hein, pessoal? Depois a gente pode assaltar ali. Num próximo vídeo. Ô, meu santo, vamos lá, passar pela ponte. O Al vai estar por aqui. Ah, ele vai estar. Ele vai estar ali naquelas cabanas, o Al. É, provavelmente ele tá com aquele pessoalzinho ali, ó. Tá, temos um carinha ali, ó. Socorro! Socorro! Aqui! Calma que eu vou te salvar, cara. Calma que eu vou te salvar. Bom, pessoal, anda. Mate o alvo. Bom, tem nenhum alvo aqui. Calma, meu filho, que eu vou te libertar, meu filho. Coletar. Calma, que eu vou te libertar. Você me fez um grande favor, Barca de Lobo. Vasculhe a região, Sunin. Ah, o cara é aquele ali, ó. Vamos lá pegar eles. Quer ver? Eu vou dar uma farmada em antes. Eu preciso farmar, né? O pai precisa farmar. Vem cá, fi. Cara. É gigante. Caramba. Desisti. Não, o cara é um nível muito acima do meu. Não tem nem como. O cara é um nível muito acima do meu. Ou tem caveirinha na frente do nome do cara. Tem a caveirinha. Tá, eu vou deixar esse contrato. Não vou fazer ele. Missões. Não vou fazer ele. Pode ser frouxo? Negativo. O cara é um nível muito maior do que o meu. O cara é um nível muito maior do que o meu. Oh, deixa eu lá falar com os assassinos. Dó, está muito tempo esquecido aqui no canal. Deixa eu falar um pouquinho lá com eles. Rodrigo, comenta pra mim se tá tudo bem. Áudio e som, por favor. Áudio e vídeo, né? Falei errado. Tá dando um... Tá dando um esquinho. Como assim? Deixa eu falar com o carinha aqui. Dar medalhão.
Eu não tenho medalhão. Dar páginas. Eu não tenho nada. Tenho que ir. Então vá em paz. Mas tá dando muito equinho. Ou bastante? Como que tá indo? Você viu o Wallace? Depois eu falo. Depois eu vejo. Sério? Toda vez que eu falo? Toda vez que eu falo? Ué? Mas aqui não tá me dando eco aqui, ó. Mas aqui não tá me dando eco aqui, ó. Meu celular não tá me dando eco, não. Realmente não tá me dando eco. Tá me dando eco, não. Realmente não tá me dando eco. Parece que parou. Ah, não sei. Mas não tá atrapalhando, né? Bom, pessoal. Beleza. Bom, pessoal, vamos aqui voltar para a mesa de alianças e vamos então para um novo local, né? Para a gente continuar as alianças, né? Continuar a história principal, né? Vixe, olha o tanto de coisa que apareceu, gente, que não tinha. Beijá-la, convidá-la para dormir, terminar a relação. Os dois estão no relacionamento, mas onde isso, gente? Não tinha relacionamento, não. Não tinha relacionamento, não. Não, não, não. Não, vai dar BO isso aqui. Vai dar muito BO. Meu Deus. Que eu faço? Olha o caminho que nós fomos colocados. Não vai ter volta isso aqui. Vai dar merda. Colocados, não vai ter volta isso aqui. Vai dar merda. Meu Deus do céu. Meu Deus. Que eu escolho? Vou deixar para vocês. A gente continua a história. Primeira ou segunda opção, ou termina o relacionamento? Eu sei que ela tá esperando. O que que eu faço? Meu Deus, que doideira. Primeira, beleza. Me mostra o mapa Aqui de é o mapa da aliança. aliança. Bom, eu tenho de poder. Bom, a gente pode ir para Oxford ou Luden. Vamos fazer difícil. Que eu escolho? A gente vem aqui do lado que está em Oxford mesmo ou em Luden? Acho que compensa a gente vir para cá, hein? Acho que compensa. É, a gente vem pra cá que tá mais do ladinho, né? Vamos lá então. E Oxfordshire. O Sigurd me falou que tinha negócios lá. Ah, sim. Na verdade, o Sigurd está lá agora. Ele quer que você o encontre assim que puder. Ele fez parceria com um tenente rebelde chamado Gidrick. Sua intenção é colocá-lo como conde em troca de um juramento. Tem uma taberna no centro de Buckingham. O Sigurd vai te encontrar lá. Vou me aliar a Oxford. Então vamos lá, vamos embora, gente. Vamos embora. Vou me juntar ao meu irmão, então. Onde fica Buckingham? Ao longo do rio Great Ouse, que divide Oxfordshire, o Sigurd vai ficar feliz em te ver. Putz. Agora eu tô com vergonha de encontrar o rapaz. Eu tô com vergonha de encontrar o rapaz, viu, pessoal? Eu tô super envergonhado. De encontrar o rapaz. O carão que a gente vai encontrar ele. O carão que a gente vai encontrar.
Vou chegar perto da... Vou chegar perto dela, a cara, a boca vai fazer isso. Cair, né? O coração não manda, uai. Não, é um negócio que se chama fidelidade. Eivor, se você tiver um momento... Ah, agora eu tô ocupado, fia. Bom, eu tenho que vir... Nossa! Tá. Compensa, eu vim aqui. Olha, eu vou vir aqui, vou parar o barco aqui. Aí eu vou saquear aqui. Depois eu vou pegar o navio e vou vir tudo pra cá. Ou eu posso vir a cavalo, paro aqui e depois eu venho pra cá. Mas compensa de barco. Acontece, mas eles... Mas eles se casaram só por acordo, eles não se amam. É, realmente tem esse negócio naquela época, né? Realmente tem esse negócio naquela época. Realmente tem esse negócio naquela época. Infelizmente. Bom, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Usar a corneta. Vai, cadê o pessoal? Vou correr pro sino. Vai correr pro sino, não. Nossa, matei a mulher sem querer. Faça como eu. Ai, ai, doido. Ih, alarme o quê, doido? Vamos derrubar o inimigo! Cadê o alarme? Ai, ninguém mais toca o alarme. Toma! Me ajudem aqui! Errou! Vai entrar se der! Nórdicos! Nórdicos! Vem cá, meu filho! Toma. Estamos sob ataque. Os pagãos vieram. Vai ser. Cara, esse cara tá muito chato. Toma! Ah é, chama de cadáver! Tem uns caras dormindo ali, hein? A porta tá trancada? Então, vou pegar os carinha ali, ó. Pô fogo, vamos pôr fogo, vamos pôr fogo. Pegar o carinha aqui desprevenido. Pegar esse baú. Vem cá, vem cá.
Putz, tá falando que eu achava que tá em algum lugar. Onde será que tá essa chave, hein? Ah, tá aqui. Nossa, tá aqui no poço. Pra cá não tem nada. Pra cá também não tem nada. É, realmente não tem na nossa. Que doideira, hein, pessoal? Que doideira. Vamos lá, vamos seguindo. Putz, tem um monte de soldado agora. Aqui é o baú. Pra ver se esse carinha tá aqui não, hein. Trancar a porta. Tem um baúzão aqui. Acho que é uma patrulha. Tem mais carinha pra cá, hein. Quer ver? Opa. Cadê o outro? Ah, outro carinha dormindo ali, ó. Ah, temos outro aqui. Pop. Não vai correr de mim! Sofra! Toma! Cadê o outro, pessoal? Tá faltando gente, hein? O cara bugou. Ah, o cara é escudo de ferro, velho. Não gosto desses caras de escudo de ferro. Ai! O cara ia pegar pelas costas. Pode pegar pelas costas, não, cara. Vão pelos flancos, pressionem. Ah, tem outro ali. Droga, errei. Oh, nossa, baúzão grande, hein. Lingote. É, saqueamos tudo que precisava. Oh. Um lingote só. Vem cá. Bonito, bonito, bonito. Chamar o pangaré agora. Vamos lá pra missão, vamos lá pra missão. Vou atravessar aqui. Vou vir pra cá e depois vou a cavalo pra lá. Beleza, pessoal? Então, vambora, vambora. Ah, lembrando que no vídeo passado eu desbloqueei, né, pro cavalo a opção dele nadar. Agora eu nado, ó, com o pangaré. Agora eu nado com ele. Vamos lá pro terra naquela vilinha ali, ó, do lado. Agora eu nado com o pangaré. Muito bom, muito bom. Muito bom. Deixa eu marcar ali. Eu quero vir pra cá, ó. Aí, muito bom. Vamos ver o que tem. Ah, é uma casinha, uma fazendinha.
fazendinha. Eu gosto dessas ambientações, sabe? Tem casinha, plantação, porquinho. Retrata muito bem, né, como que era a vida naquela época. Era uma vida simples, né? Eu acho que vale a pergunta, né, a interrogação. Se essa vida era melhor do que hoje, né? Digamos, de uma forma geral, né? A simplicidade, né? Contato mais direto com a natureza, enfim. Entre outras coisas. O cotidiano de cuidar de animais, né? Acho que vale a interrogação na cabeça de todos. Só lembrando que eles tinham que tomar banho na água fria, não tinha games. Não tinha Netflix. Então, eu vou te lançar uma pergunta, Rodrigo. Como que eles iam sentir falta de algo que eles nem sabiam que tinha? Entendeu? Como que eles iriam sentir falta se eles nem sabiam que existiam essas coisas? Ué. Oxi. Aí peguei fogo. Aí. Sentindo, eles sentiam um vazio existencial. Não, tinha muita coisa que preenchia. Não tinha Tinder. Oh, meu Deus. Tá, pera aí que temos... Vou tentar... ver como que eu vou entrar nessa torre aqui, hein? Será que era por aqui mesmo? É, eu tô aqui... Não, não, karma, filho! Não! Aí... Vamos, filho, cai. Aí, muito bom. Cadê o item? Dependendo da região dessa época, isso se apegava muito às suas crenças, né? Então... tinha coisas que hoje a gente entende que eram bem por conta da nossa visão de hoje, né, de consumo, né, entre outras coisas, é com toda a tecnologia, entretenimento que a gente tem hoje, realmente, se a gente for fazer um comparativo, é bem parada a vida desse pessoal, né. Mas que nem eu falo, eles não sentiam falta disso porque eles não tinham, né, eles nem tinham conhecimento. Bom, pessoal, daqui eu vou traçar um caminho pra cá, tá? Só que isso eu vou estar fazendo no próximo vídeo, tá bom? Eu vou então pra lá no próximo vídeo, pra aquela linha ali, beleza? Pessoal, vou ficando por aqui. Muito, muito obrigado a todos que acompanharam o vídeo. Desculpa pelos ruídos que às vezes pode estar no microfone. Já tentei fazer de tudo, tá?
Já tentei mudar umas configurações no OBS, já tentei ver se alguma coisa no microfone. Eu não sei se pode ser o microfone, tá? Pode ser ele também, não sei. Já tentei fazer de tudo, tá? Eu creio que deve ser alguma interferência com minha webcam, que antes de eu estar usando a webcam nas lives, né? Não tinha eco, né? Pelo menos eu não lembro, porque eu só reclamava que tinha eco. Então é alguma interferência da webcam, eu preciso estar vendo isso novamente, tá? Mas tirando isso, tá? Eu vou dar uma fuçadinha, pode ser outras coisas, enfim. Eu só vou ficando por aqui. Não esqueçam de se inscrever, compartilhar e comentar. Lembrando que tem link na descrição de todas as minhas redes sociais, entre outros links, tá bom? Pessoal, então é isso. Eu vou ficando por aqui. Tudo de melhor sempre. Até o próximo vídeo, até a próxima live. Valeu, falou e fui!